para você que é professor ou doutor, faça seu mestrado ou doutorado. Aqui vai te explicar o que é que você tem que fazer. Por favor, Marcelo. Bom dia, meus amigos. Bom dia, Batata. É um prazer muito grande estar aqui compartilhando essa audiência estourada da TV Batatinha. E quero, nesse momento, dar um bom dia a todos vocês e trazer aqui uma oportunidade única para você, professor, para você, profissional da área de saúde. Nós temos um mestrado e um doutorado em educação e em saúde coletiva, ministrado pela Universidade Pedagógica, autorizado pela CAPES, que estamos iniciando agora turmas nesse mês de agosto. Um mestrado com duração de 18 meses, online, um doutorado com duração de 24 meses, também online, com toda a segurança, com todo o conforto e praticidade que hoje o mundo requer. Então é uma oportunidade muito boa, Batata. Hoje, fazer um mestrado e um doutorado não é fácil. Nós vivemos em educação, principalmente a época da pós-graduação, lato sensu, onde essa pós-graduação, muitas pessoas se qualificaram, as exigências acadêmicas pedem uma pós-graduação stricto sensu, da nível de mestrado e doutorado. E a gente sabe quanto é difícil você entrar numa universidade, passar pelo processo seletivo, fazer todas aquelas etapas e ter que estar, quando selecionado, estar diariamente assistindo as suas aulas. Então, o mestrado online, o doutorado online, ele surge como uma oportunidade, como uma alternativa para aqueles profissionais que não têm esse tempo total disponível e com a mesma qualidade. Os cursos de formação, na sua maioria, são online. Então, o mestrado também precisa ser online. O doutorado também pode ser online. E a gente está trazendo a vocês aqui essa oportunidade muito boa para o seu público da TV Batatinha. Vocês que querem tirar dúvida, o contato eletrônico vou deixar, é o... Vou deixar o meu contato de zap, meu contato de Instagram. O zap é 719-9953-5266. Vou repetir. 719-9953-5266. E o Instagram, @ mestrado e doutorado online ponto UPE. Repetindo, mestrado e doutorado online ponto UPE é o Instagram. Então, agradeço a vocês, professor Marcelo Batista, consultoria e assessoria educacional sempre à disposição de vocês. Muito obrigado, Batata. Pronto, vem fazer o seu mestrado, o seu doutorado outorgado pela CAPES. Não é fake news, eu, Batatinha, garanto, não é banho, não tem negócio de história, muito menos de enrolação. O que é que você está esperando para ter o seu curso acadêmico, para alcançar os seus objetivos na vida? Eu agradeço, Batata, a oportunidade. Assim, eu sei que, na verdade, seu programa, seu canal é um campeão de audiência. Eu não tenho dúvida nenhuma do sucesso dessa divulgação. É, em meu nome, do professor Marcelo Batista, em nome da Universidade Pedagógica, essa universidade que tem respaldo no mercado, é uma universidade que tem sede no Rio Grande do Sul e o escritório acadêmico em São Paulo, um projeto sério, um projeto com vários doutores, com pós-doutores envolvidos. E nós estamos aqui, Batatinha, porque a gente acredita em educação, acredita na qualificação como ferramenta de transformação cultural e ascensão profissional. E a gente quer agradecer muito a você a oportunidade e dizer que aproveita a oportunidade. A gente está com inscrições abertas até o final de agosto, então é realmente uma oportunidade única que você não pode ficar de fora, não pode perder. Então, agradeço a vocês, professor Marcelo Batista, consultoria e assessoria educacional sempre à disposição de vocês. Muito obrigado, Batata. Forte abraço. Forte abraço. Amigo ouvinte, estamos esperando vocês. Muito obrigado.